Felipe Rodrigues. Toca ali para o Pedro Carmona. Léo Arthur, de novo Carmona, tocou mais à frente. Hugo, boa devolução. Olha o Ítalo na área para o Pedro Carmona, batida! Carmona! Que jogada, hein? Toques de pé em pé. E que golaço, né? Toque de bola envolvente, aproximação. Pedro Carmona pra cobrança. Autorizado. Foi pra bola, por cima da barreira, bateu! Golaço! Golaço do Oeste, Pedro Carmona! Demonstrando a inteligência na cobrança, categoria 1 a 0, Oeste na frente. Marquinhos é habilidoso, prefere jogar atrás. Pedro Carmona gira o jogo. Bom toque ali do Léo Arthur. A bola chega para o Danielzinho. Crisan para trás, a batida! Sai na frente da decisão. A bola bateu no Luan, fica com o Aldax. Olha a batida do Pedro Carmona. Matheus vai pra defesa. E pra salvar a jogada. Tocando a bola no meio, no giro. Pro Pedro Carmona, perna esquerda. Balançou. Gol! É de Pedro Carmona. Para o Cléo, tá marcado. Ele tenta o toque mesmo assim. Domina Cléo Silva pelo alto. Para o Pedro Carmona, pintou mais um por cobertura na trave. E a bola entrou. Gol! Bonito! A batida por cobertura do Pedro Carmona. Tá aí comemorando e agradecendo o gol. Pedro Carmona! Ele colocou. Cobrança foi boa, hein, Bona? Muito boa, Pedro Carmona. Segundo gol dele na partida, né? Toca a jogada pro Braga. Bola nas costas ali do Felipe Matheus. Desarme do Pedro Carmona. E vem de novo aí o Pedro Carmona. Bom lance. Vai bater pro gol!